trabalhar na padaria com meu pai. Uso o trem, eu nunca tinha andado de trem. Só terra, barro para todo lado. Quando eu cheguei aqui, muito orgulho de morar em Janeiro. Manda lugar que eu Conheci Nesse período, fiquei 3 anos. Dias e noites intensas com amigos de outrora e outros novos que se parecem com os de antes. Lembranças e sentimentos febris, povoando o presente tão próximo do futuro. Jandira, cidade, favo de mel, muito doce, por vezes amarga. Conversas e rostos adormecidos, acordando como se fosse ontem. Fotos esnecidas confirmam os fatos, amigos e parentes que se foram cedo demais e que permanecem vivos em nossos corações. Fotos esnecidas confirmam os fatos. Fotos esnecidas confirmam os fatos. Amigos e parentes que se foram cedo demais e que permanecem vivos em nossos corações. Aqui hoje, reunidos, eu sou a filha primogênita, vocês conhecem o Clécio Solé, meu nome é Vera Solé. Eu agradeço essa equipe hoje de nos dar essa oportunidade de contar um pouco a história, nossa história. E minha história é muito simples, são muitas, mas uma que marcou e assim, tinha uma porteira na ferrovia, onde a diversão de Jandira, dessa época, dessa turminha nossa, de escola, primos, amigos, era uma briga, porque essa porteira, a gente soltava ela e a gente ficava balançando. Então, é muito simples, mas era a nossa diversão. Ficou marcado assim, porque nossa turminha, assim, porque nós ficávamos em família, meus primos, e ficou marcado, né? E eu era moleca, porque eu passei minha infância com meus primos, mas com homens, meninos, porque não tinha, assim, muitas meninas para mim brincar. E eu brincava de bolinha de gude, carrinho de alemã, e essa era a brincadeira, simples, e a gente era feliz. E essa porteira tinha nessa ferrovia que a gente ia brincar e balançava, e era uma briga, né? Porque todo mundo queria subir nessa porteira e ali a gente ficava nessa diversão. O que eu lembro de Jandira? Uma vila, né? Eu lembro do frigorífico das boiadas, que escapavam, aquelas boiadas lá, corremos muito. Eu lembro que da praça tinha uma bica de água, bem no centro, onde a gente descia, né, para tomar água. O colégio JMC marcou muito para nós nessa época, o colégio. Meu avô, quando cortava os eucaliptos, naquela época, eu brincava muito, pulava muito, porque naquela época a vila, uma vila, era barro, você andava quando chovia, né? Era muito barro. Eu lembro dessas lembranças, assim. A escola, o grupo, nossa, o grupo, muita lembrança. Minha mãe era servente nessa época, né? E eu lembro do grupo. Eu lembro das bandeirinhas quando chegava algum governo naquela época, né?
das escolas, eu lembro as bandeirinhas, eu lembro na fanfarra, na época da fanfarra. Também lembro muito da família Pemberton nessa época, eu brincava com as meninas, né? Eu lembro, assim, Jandira, as pessoas, eu até parabenizo você por essas entrevistas, pessoas maravilhosas. E essas histórias que cada um está contando são histórias assim que a gente vive de novo. Cada um tem sua história. E é nessa nossa época, né? Todos fizeram, estão fazendo parte. E hoje, esse trabalho que você está fazendo, eu acho muito importante. Porque nós estamos viajando esse tempo, essa época. Eu amo minha cidade de Jandira. Sempre quando eu chego assim, eu falo, Ted, minha cidade é linda. Eu gosto da minha cidade. Apesar que nunca vai voltar aquela época, aquele tempo, né? Mas cada detalhe, cada rua, cada esquina daquela época, até hoje fica na memória, né? Então, é muito bonito, não tem muito o que falar, não. Senão eu vou ficar o tempo todo aqui falando, né? De tudo. Mas eu amo minha cidade, hoje ela é uma cidade, eu me orgulho desse lugar. Eu lembro do Góis, meu Deus! Eu lembro do Góis, a gente atravessava, né? Aquele barro lá, eu lembro dessa família que foi muito importante para nós e é até hoje, né? Eu lembro da estação, eu lembro da padaria, eu lembro do cartório, eu lembro, é muita coisa. Dias e noites intensas com amigos de outrora e outros novos que se parecem com os de antes. Lembranças e sentimentos febris povoando o presente tão próximo do futuro. Jandira, cidade, favo de mel, muito doce por vezes amarga, conversas e rostos adormecidos, acordando como se fosse ontem. Fotos esmecidas confirmam os fatos, amigos e parentes que se foram cedo demais e que permanecem vivos em nossos corações. Fotos esmecidas confirmam os fatos, fotos esmecidas confirmam os fatos, amigos e parentes que se foram cedo demais e que permanecem vivos em nossos corações. Nós somos os sobreviventes de Jandira. Talvez ainda escrevamos um livro, façamos um filme ou quem sabe até uma música. Talvez só recordemos com muitas risadas, ou apenas choremos por todas as vidas. Cenas vividas espocam em flashes desordenados. Nosso reencontro é uma delas e chegaremos à conclusão de que é bom. E só isso prove que a vida é boa e por isso já baste. Nós somos os sobreviventes desta cidade. Meu nome é Marco, até nasci aqui também, assim como todos meus irmãos. E eu lembro de Jandira, cidade muito carente, né? E simples, assim como eu lembro quando eu era criança, a gente tinha as festas juninas na escola, a gente levava, a professora pedia prenda, porque era muito simples, era muito pobre mesmo, né? E a gente levava, era um pacote de amendoim, algum doce, e eu lembro que eu pintava com carvão, eu ia com bigode de carvão, mas ia contente para a festa junina. Aí, eu lembro, pequeno, depois grande já era aí atravessar aqui
que o Bar do Góis, ia lá para trás do frigorífico nadar, os riozinhos, os campinhos. E era básico, era isso, Jandira era simples assim. Agradeço a Deus pela vida do meu pai, que trouxe essa cidade aqui, emancipou, prefeito de Jandira, né? Meu irmão, pelo 5º mandato, também foi vereador, que fez a história aqui, né? Tem muita história aqui na cidade, né? Agradeço ao filho Astor, à equipe dele, que está resgatando essa história de Jandira, que é muito importante isso aí. Deus abençoe a vida de vocês, viu? E falar também um pouco da história de Jandira, né? Não sei se eu ia gente muito na Tia Zefa, tinha muitas festas na Tia Zefa, muita gente esquece disso aí, né? E a gente aproveitava muito as festas quando tinha lá. E o próprio tablado, casamento, festa de aniversário, festa da cidade, o tablado marcou a história e graças a Deus resgataram essa história que está aí o tablado novo que fizeram na cidade aqui de Jandira, né? E o próprio JMC, que eu estudei no JMC, que na época teve um problema no Tempo do Lessa, que teve umas rachaduras e nós passamos a estudar no JMC, né? Então o próprio carnaval, em Jandira era excelente o carnaval de Jandira. Quem lembra do Tutu? Tutu era o rei momo do carnaval de Jandira. Jandira era lotado só para ver as festas de Jandira de carnaval, só para ver o Tutu lá em cima. E, então são coisas, lembranças boas, né? Do Corintinha, quem não lembra do Corintinha, tava lá o Toninho Balesteiro, o João Balesteiro, tava lá o Zelão, o Casagrande, né? Tinha muita gente naquela, o Seu Roque, despachante. Então são histórias bonitas, mas eu sou grato a Deus por tudo isso aí, principalmente de ser filho desse grande homem que é o meu pai, Clécio Solder. Que Deus abençoe. Intense days and nights with old friends and new ones who resemble those from before. Feverish memories and feelings populating the present, so close to the future. Jandira, a honeycomb city, very sweet and sometimes bitter. Sleeping conversations and faces, waking up as if it were yesterday. We are the survivors of this city. Faded photos confirm the facts. Friends and relatives who left too soon and who remain alive in our hearts. We are the survivors of this city. Faded photos confirm the facts. Friends and relatives who left too soon and who remain alive in our hearts. We are the survivors of this city. Maybe we will still write a book, make a movie, or who knows, even sing a beautiful love song together, remembering all who have already left. We are the survivors of this city. Maybe we will only remember with lots of laughter, or just cry for all the lives lost. Scenes lived burst forth in disordered flashes that meet in our reunions, where we come to the conclusion that everything is good, and that alone proves that life is good, and that is enough. We are the survivors
shores of this